Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Tamara's Aniversário. Parabéns Tamara. Feliz Aniversário Tamara. Muitos anos de vida, Tamara. Feliz Aniversário Tamara. Feliz aniversario Tamara. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Tamara. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu ranho. E que todos os seus sonhos realidadem. Breaking news. T.O. aniversario do Tamara's de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Tamara. Feliz aniversário, Tamara. Feliz aniversário, Tamara. Você pode me ajudar a fazer a festa do Tamara's? Feliz aniversário, Tamara. Feliz aniversário, Tamara. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa dos Tamara's. Beijos.